Senhores telespectadores, estamos aqui na Beira Alta. Esta grande serrania que vem ao longe é a Serra de Estrela, mas vista do lado norte. Este grande vale parece um berço, é o Vale do Mondego. Eu estou aqui numa quinta e provavelmente junto da casa onde nasceu um dos mais discutidos e polémicos políticos portugueses do século XIX. Até o título que eu dei ao programa é polémico. O título é "E afinal, quem foi Costa Cabral?" Esta pergunta vem de que Costa Cabral é o político mais injuriado, mais caluniado, mais malsinado, mais mal querido de todos os políticos portugueses do século XIX. Mas também é o político mais admirado, mais eficaz, o único de quem Oliveira Martins disse: este homem podia ter sido um verdadeiro Marquês de Pombal. Bom, afinal, quem era ele? Era realmente um gênio político ou era um perigoso aventureiro? É disso que lhes vou falar. E vou começar por lhes mostrar algumas lembranças da casa que eu relaciono com o nascimento de Costa Cabral. António Bernardo da Costa Cabral nasceu aqui em Fornos de Algodres em 1803, portanto no princípio do século XIX. E eu estou a falar-lhes aqui na sala, isto é depois, é claro, foi tudo refeito quando ele já era um homem rico, mas julgo que este era o casal de lavoura onde habitavam os pais. Tenho diante de mim o testamento feito pelo pai dele, que se chamava também António Bernardo da Silva Cabral. O testamento é muito interessante, revela uma caligrafia apurada, era um homem culto, aqui a sua assinatura, e tem aqui uma informação muito interessante. Diz que quando tinha os filhos a estudar em Coimbra, foi obrigado a vender duas pequenas propriedades para com o dinheiro dessa venda sustentar os rapazes em Coimbra. Isto significa que não era um homem muito rico, era um lavrador médio, mas a despesa de três filhos a estudar em Coimbra ia muito para além das posses do médio lavrador. Ele vendeu, portanto, as duas propriedades e depois ficou com escrúpulos de consciência, porque entendia que essas propriedades se destinavam ao filho mais velho e que, quando ele fez o testamento, já era conde de Tomar. Portanto, neste testamento determina que o valor dessas propriedades saia da massa dos bens e que constitua uma espécie de legítima para dar àquele seu filho predileto. Há aqui muitas outras recordações muito comoventes. Olhem, tenho aqui, por exemplo, esta carta. Isto é uma cópia do Punho de Costa Cabral, cópia da carta que ele dirigiu à rainha, e faz-lhe as mais amargas queixas do rei, que ele entende que o traiu, que o abandonou quando a sua ajuda era mais preciosa. Bom, e é muito estranho um político a dirigir-se à rainha a dizer mal do rei. Também tenho aqui uma carta da rainha para ele. Isto, enfim, já a rainha está no fim da vida, ela morreu nova. Mas, como vê, a carta começa por "meu querido conde". Ela tratava-o não como um político qualquer, mas como "meu querido conde". E todo o conteúdo da carta revela uma grande afeição pessoal da rainha Dona Maria II por este seu servidor. Talvez o documento mais impressionante que aqui haja seja aquele retrato do Papa Leão XIII. É um retrato do Papa com a moldura feita em Roma, com as armas pontifícias, as armas do Papa, oferecido pelo Papa Costa Cabral e oferecido com a assinatura autógrafa. E o que lá diz em latim é isto: o Papa lá escreveu
com a sua própria caneta. Fortitudo ed decore indumentum ejus. Bom, e isto quer dizer, sem dúvida, a fortaleza e a dignidade são a sua roupagem. Depois a outra parte é mulier timeos dominum ipsa laudabitur. Isto significa mais ou menos o seguinte: e a mulher que o preenche, ou talvez a mulher que ele recorda, é ele próprio quem a nobilita, quer dizer, é ele próprio quem a louva. Por este texto, penso que este retrato do Papa é... Costa Cabral, já é de Tomar, quando eu era ministro de Portugal junto do Vaticano. E foi lá, no Vaticano, que ele perdeu a esposa, a quem foi sempre muito dedicado. Era uma senhora inglesa, Dona Luísa Reid, filha do cônsul-geral da Inglaterra nos Açores. Devo dizer que o Papa Leão XIII tinha razões para estar agradecido ao Costa Cabral por outros motivos. É que o Papa Leão XIII era um Papa progressivo. É o Papa da encíclica Rerum Novarum. Um Papa atento à realidade do seu tempo. A Santa Aliança e o Imperador da Áustria não achavam muito bem que aquele cardeal fosse o Papa. Eles preferiam um Papa mais conservador, um Papa como tinha sido o Pio IX. O Pio IX é o Papa do sílabo, estava contra tudo o que representasse um progresso ideológico. E por isso o Império Austríaco opôs-se e ameaçava pôr o seu veto à eleição deste cardeal. É realmente o embaixador de Portugal, o Conde Tomar, quem consegue que o governo austríaco retire o seu veto. Portanto, de certo modo pode-se dizer que a ação do diplomata português foi essencial para a eleição do Papa Leão XIII. Há aqui muitas outras coisas. Está na minha frente um candeeiro de vidro polícromo italiano que ele trouxe da Itália. Era este candeeiro que aqui iluminava a mesa onde ele trabalhava. Está ali uma outra peça italiana muito bonita, uma flora. Veio com ele da Itália. Eu penso que aquela mesa que ela está era a mesa onde ele trabalhava. Luís de Gui nos fala dessa grande figura, que foi o Conde de Tomar, depois Marquês de Tomar. Mas ele pode ser visto de outra maneira. Eu gostava de lhes mostrar as duas formas como Costa Cabral foi encarado. Mas quem vem aqui a Fornos de Algodres não pode deixar de fazer uma visita à aldeia de Algodres. Estou-lhes a falar precisamente no largo da aldeia de Algodres. Vem ali um grande pelourinho, dos mais belos pelourinhos de toda a Beira, porque o centro administrativo de toda a região não era Fornos, era aqui Algodres. Havia muitos concelhos, muitos, e no liberalismo isso já se sentia. Dos cerca de 700 que havia, acabaram 465 e ficaram só 334. Bom, mas entre os suprimidos, olhem, suprimiram este velho concelho de Algodres, que vinha do tempo do Dom Dinis, suprimiram Figueiró, suprimiram a Matança, as Enfias, o Casal do Monte, e em 1836... acho que já com influência do Costa Cabral, porque já depois da Revolução de Setembro, a sede passa para Fornos de Algodres. Fornos é a terra onde o Costa Cabral tinha nascido. Hoje, a aldeia de Algodres é das mais típicas de toda a Beira Alta. Eu acho que isto merecia bem ser restaurado como uma aldeia-museu, porque, entre outros valores, tem um que é único. Aqui, na Misericórdia, está representado num retábulo que foi mandado pintar pelo instituidor da Misericórdia, o Conde de Linhares, está representada a esposa dele, a segunda Condesa de Linhares.
Dona Violante de Andrade, que é a mulher que inspirou a parte mais comovida e mais apaixonante de toda a lírica de Camões. A primeira imagem que queria que vissem é esta. Representa Costa Cabral, já perto do fim da vida, veste o manto de arminho, isto era o tais de gala dos pares do reino, pares era a Câmara dos Pares, que representava uma Câmara alta, uma Câmara superior ao Parlamento, e que tem ao peito as condecorações de muitos países, porque ele, depois das suas funções políticas, exerceu um papel diplomático como representante de Portugal na Corte de Madrid, junto do governo de Paris, na Itália e no Brasil. E além disso, tem as grandes condecorações portuguesas. É o Marquês de Tomar em toda a sua glória. Reparem na diferença que vai desta fisionomia ao Costa Cabral jovem. O retrato que agora estão a ver é um retrato ali dos anos 30. É na altura em que ele faz a Revolução de Setembro. Mas isto é um Costa Cabral já dos anos 70 e muitos. Aquele busto acaba de ser inaugurado, porque agora estamos em 2003 e, portanto, completam-se exatamente 200 anos sobre o nascimento do estadista aqui em Fornos de Algodres. E a Câmara entendeu dever-lhe prestar uma homenagem. É também o retrato de um homem na plena pujança das suas faculdades mentais. Mas agora vou-lhe mostrar um outro tipo de retratos, menos conhecidos. Ora, reparem. Reparem no que aqui diz. O maior ladrão leva às costas um grande alforje carregado com o produto dos seus roubos. Leva a reboque uma caleche que diziam que ele tinha conseguido em troco de uma condecoração que conseguiu. Leva aqui uma quinta, a quinta da Mielhada, que ele dizia que lhe foi dada pelo Conde Ferreira. Leva também aos ombros um palácio que ele tinha construído na Calçada da Estrela. Leva à cabeça o Convento de Tomar, onde ele tinha comprado a Quinta dos Sete Montes. Mas tudo isto é equilibrado por um coração que leva ao peito. Isto é uma insinuação torpe. Isto significava que ele, tendo conquistado o coração da rainha, conseguia agora praticar todos estes crimes. Outro retrato do mesmo género é este. Costa Cabral vê-se ao espelho e está a dizer de si para si: verdade, verdade, eu sou um grande ladrão. Lá isso sou. São inúmeros os desenhos deste género. Imaginem aqui. Isto é o povo, é o Zé Povinho. Este é o Costa Cabral. E pelas costas, o que o povo lhe chama é ladrão. É claro, ele leva patas de cabra, porque é Cabral, portanto é cabra. E o povo chama-lhe ladrão. Aqui, Costa Cabral, cá está ele, num difícil equilíbrio. Daqui tem tudo o que roubou. Palácios, dinheiros, comendas, tudo. Bom, em todo caso, daquele lado tem o coração da rainha. E com o coração da rainha, ele consegue aguentar-se na corda bamba da política. Para percebermos este caráter polémico do grande estadista, temos que perceber o que é a instalação do liberalismo em Portugal. Como sabem, a Revolução Liberal é em 1820, mas vem outra vez o Dom Miguel e depois é só depois da Guerra Civil que se instala um regime liberal cujo texto é a Carta Constitucional. A Carta Constitucional é uma constituição muito moderada, dá muitos poderes ao rei,
sobre a forma de poder moderador, que limita bastante a ação do Parlamento. Ora bem, imediatamente se estabelecem duas facções. Uma que é a favor da Carta Constitucional, são os cartistas, e outros que dizem, não, essa Carta é muito conservadora, queremos uma Constituição muito mais democrática. E é esse grupo que vem a fazer a Revolução de Setembro. Setembro de 1836. E é por isso que se fica a chamar os setembristas. Temos, portanto, agora dois blocos, cartistas, que são a direita, setembristas, que são a esquerda. Costa Cabral alinha nos setembristas. Mas também nos setembristas há grupos mais radicais, mais revolucionários. O grupo mais violento, quase anarquista, é o grupo do Batalhão do Arsenal. Esses têm bandeiras vermelhas, têm espingardas, tambores, canhões, usam grandes barbas pretas e infundem terror, terror à pobre população burguesa de Lisboa. E Costa Cabral está com eles. E é o grupo dos cartistas à palmela, dos cartistas que querem um governo sereno, sensato, uma administração prudente, nada de violências. A verdade é que o grupo setembrista, depois da Revolução de Setembro, essa parte dos arsenalistas, essa parte pior, vai tomando o freio nos dentes, vem para a rua, fazem manifestações, desobedecem ao governo e, a certa altura, é absolutamente preciso acabar com isso. Mas quem é que vai acabar com a violência dos arsenalistas? O governo tem uma ideia. Chama para administrador-geral do Distrito de Lisboa o Costa Cabral, que é um jurista notável e que é considerado um homem de mão muito enérgica, e é o Costa Cabral quem realmente consegue, em outubro de 1838, e é até curioso, toda a gente fala na Revolução de Setembro, ninguém fala na Revolução de Outubro. A Revolução de Setembro foi um mutim, entre o Rocio e o Terreiro de Passos, que não fez vítimas. A Revolução de Outubro é realmente um confronto sangrento entre as tropas do Exército Regular e os batalhões dos arsenalistas, que fez, ali no Rocio, que fez correr muito sangue. Eu não sei quantas pessoas morreram, porque o governo falou sempre em dezenas, mas a oposição falou sempre em centenas de cadáveres. De qualquer maneira, foi uma tragédia. Bom, e nunca ninguém perdoou ao Costa Cabral que, vindo ele da extrema-esquerda, tenha sido ele a liquidar com um pulso de ferro as forças da extrema-esquerda. É claro que isso deu-lhe um prestígio, ele foi chamado ao governo, foi ministro, em 1839, era um ministro extraordinariamente ativo. Ele faz a novíssima reforma judiciária, ele modifica completamente o regime das instituições e moderniza-as. É um homem que põe Portugal a andar para a frente. Mas em 1842, ele vai até o Porto, que nessa altura era difícil, era uma longa viagem, vai de navio, e chega ao Porto e diz que a Constituição vigente, que nessa altura era de 1838, fica revogada e que agora é a Carta Constitucional, a velha Carta, a Carta que a Rainha tinha jurado, é a Carta que é a Constituição Portuguesa. Esse golpe do Costa Cabral pôs contra ele toda a gente. Contra ele, a esquerda que já estava. Contra ele, a direita, que eram os miguelistas, claro, que também não queriam carta nenhuma. E contra ele, o centro, que eram os cartistas moderados, que não achavam bem que agora um ministro se permitisse dizer agora a Constituição é esta, é aquela. A verdade é que entre 42 e 46, Costa Cabral é, como ministro do Reino, é ele quem faz imensas coisas no país, manda abrir as primeiras estradas, faz os primeiros contratos para o caminho de ferro, faz as leis que modificam o ensino primário, que modificam as escolas. Ele quer fazer de Portugal um grande país. Mas para isso precisa de dinheiro. E, portanto, tem que mexer nos impostos.
Como é que se vai tributar um país rural, um país onde o rendimento vem essencialmente da propriedade, sem saber quanto vale cada propriedade? E aí a Costa Cabral faz o que se faz em todos os países civilizados. Manda realizar o cadastro, as matrizes prediais de cada propriedade. Bom, os inimigos dele, quando o viram mexer nos impostos, aproveitaram isso e lançam uma grande campanha. É na mesma altura que Costa Cabral faz uma lei higiênica, porque ele, como ministro do Reino, é quem mandava na saúde, a proibir os enterramentos dentro das igrejas. Aí, até aí, as pessoas cristãs queriam sempre ficar enterradas ou no adro ou mesmo na igreja. E ele agora faz uma lei a dizer que não, a pessoa tem que se enterrar no cemitério. O cemitério é um campo a céu aberto, faz-se uma cova, põe-se lá a pessoa como um cão. Isso não pode ser. As pessoas não compreenderam a importância, a necessidade de... Hoje ninguém discute. Mas naquela altura, nas populações rurais do Minho, isso cria um verdadeiro sentimento de indignação e de revolta. Bom, e é então que vem a revolta da Maria da Fonte. É a Maria da Fonte, um grande movimento que alastra no Alto Minho, vem até Braga e o exército não aceita combater a Maria da Fonte. Porque, compreendem, a Maria da Fonte era o povo. Então o exército vai agora apontar as suas armas e fuzilar ali os camponeses e as camponesas que andavam sinceramente a lutar por tradições que elas consideravam sagradas. Quando o exército se põe do lado dos manifestantes, é claro que Costa Cabral é obrigado a sair do governo. Ainda voltou, passados 2 anos, ainda esteve mais 2 anos no governo. Nessa altura já é um Costa Cabral menos enérgico, é um Costa Cabral que tem que passar o tempo no Parlamento a discutir as acusações que faziam, das quais a grande maioria eram, na realidade, caluniosas. Ele acaba por prestar serviços extraordinários, não só a Portugal. Ora, enquanto, por exemplo, a unificação da Itália e os exércitos italianos cercam Roma, Roma é uma cidade com muralhas, e o exército, milhares de homens vindos de toda a parte, querem entrar na riquíssima Roma e querem saquear aqueles museus, aqueles palácios. Quem é que evitou um saque semelhante, por exemplo, a este agora do Museu de Bagdá? É o representante de Portugal, que serve de negociador entre as tropas sitiantes, comandadas pelo general Cadorna. E dizia-se na família que o Costa Cabral chegou até a conversar com o Garibaldi. Não sei se isso será verdade. Agora que ele várias vezes atravessou as linhas do cerco, correu risco de vida, chegaram a disparar sobre ele, mas conseguiu uma negociação segundo a qual ninguém iria meter-se realmente com o Papa. O Papa recolheria ao Palácio do Vaticano e aos seus jardins, e com o Papa, os cardeais e o pessoal da Igreja. Todos aqueles museus e palácios e preciosidades ficaram intactos, e o Papa ficou ali declarando-se prisioneiro. Não houve praticamente violências na tomada de Roma. O que ficou foi um documento do corpo diplomático a agradecer ao embaixador português isto: assim, senhor Conde, lhe devemos ter sido salvos. Esse documento é-lhe dirigido por todo o corpo diplomático acreditado junto da Santa Sé. Penso que por isso é inteiramente justa a homenagem que a Câmara Municipal de Fornos de Algodres está a prestar ao grande estadista do século XIX.